todos da TV Cidade. Hoje, o Viajando com a TV Cidade vai falar sobre uma modalidade muito legal de viagens, que é viagens de estudo, que, claro, sempre dá para mesclar com turismo, com cultura, com outras formas de viajar. E Farroupilha teve a honra, né, de enviar 5 estudantes para a cidade de Cadaval, em Portugal. E nós vamos recebê-los hoje aqui no programa. E vamos começar com a Mônica Verona e o Felipe Bertuol, que participaram, né, desse intercâmbio. Muito obrigada por aceitarem o convite de vir aqui conosco hoje. A gente agradece a oportunidade. E além de vocês, então, quem que viajou nessa viagem de estudos? Junto com a gente foram a Fernanda Tonini, a Mônica Schneider e a Débora Feltri. Isso, que é uma enóloga, uma formada em gastronomia e uma turismóloga, né? E vocês, então, queria que vocês se apresentassem, falassem da formação de vocês, enfim, da trajetória profissional de vocês até aqui, de estudos, né? Eu sou o Felipe Bertuol, então, sou engenheiro agrônomo, sou especialista em viticultura pelo Instituto Federal de Bento, e eu tenho uma propriedade com produção rural aqui no quarto distrito, interior do município, produção de uvas e pêssegos, e também trabalhando com turismo rural dentro da propriedade. Que é a Casa Canjerana. Isso aí, a Casa Canjerana. Que já fica o convite, né? Que é uma linda propriedade aqui no interior de Farroupilha. Então, eu sou a Mônica Munhoz Verona, sou bacharel em agronomia. Iniciei nesse ano o curso de enologia no Instituto Federal em Bento também. Trabalho com uvas, né? A minha família é viticultora desde sempre. Também eu trabalho numa vinícola em Flores da Cunha, fazendo uma parte de campo. Então, a uva pra gente é o ganha-pão da nossa família, é o que a gente gosta de fazer, com o que a gente gosta de trabalhar, né? Fez parte desde o crescimento. Sim, de vocês, então sempre teve presente. Isso. E essa ida, né, a Portugal, a Cadaval, essa viagem de estudos, né? Como que isso, esse projeto surgiu na vida de vocês? Como vocês ficaram sabendo? Quando foi? E como que deu esse processo? No caso, a gente ficou sabendo no final de 2019, se eu não me engano, foi quando saiu o edital. Então foi da prefeitura? Isso, através da prefeitura. Foi um edital para seleção de profissionais formados dentro do município de Farroupilha nessas áreas que a gente citou no início. Então, que seriam agronomia, enologia, gastronomia e turismo, né? E eu fiquei sabendo desse edital e fui atrás daí de me inscrever e tentar conseguir essa... Foram 5 vagas, né? 5 vagas. Isso. É. E contigo também, parecido. Na verdade, eu fiquei sabendo por um amigo nosso da mesma comunidade, né? E ele me passou essa informação e eu fui atrás e busquei. Eu já tinha tido interesse quando houve o intercâmbio para Latina, na Itália, né? Mas na época eu ainda não tinha formação completa, então dificultou um pouco, né? E aí eu fui atrás de me inscrever para essa oportunidade. E como foi, assim, o dia que saiu o resultado e vocês souberam, assim, que foram aprovados e que iria se concretizar? Ah, foi bastante impactante, assim, foi muito bom, sabe, ter conseguido. Até porque a nossa área, se não me engano, era a que mais tinha inscritos. Isso, a área de agronomia. Então, foi muito bom ter sido selecionado. E aí, uma curiosidade, né, que tava tudo pronto, né, porque a princípio a viagem de vocês, né, iria acontecer em março ou abril de 2020, né? Exato. Exatamente um mês, antes tava tudo normal, tudo pronto, e aí a pandemia, né, como foi para vocês administrarem isso? Ah, foi meio bem frustrante. Foi, na verdade, porque eu tava com um mês já, tudo certo, né? Então, quando começou tudo que a gente viveu aí nesses últimos anos, de início, pelo menos, foi meio que deixado de lado, assim, por nós, né? Porque não tinha nem possibilidade de viagem internacional, tava uma situação bem complicada em todo mundo. Mas, quando começou a vacinação, que daí a gente começou a gente meio que tinha parado de se falar, daí a gente começou, nós já tava num grupo, os 5 integrantes, aí começamos a se falar, bah, vamos ir atrás, vamos começar a ver, daí a gente entrou em contato de novo com a prefeitura, e daí começou os trâmites de novo com a prefeitura lá de Cadaval para que se realizasse, né? Tanto porque nesse período também trocou a nossa gestão do município, né? Então daí a gente já teve que falar com a nova gestão. Foram outras pessoas. Isso, isso.
Mas no final daí foi dada continuidade, né? Que bom, né? Foi, o projeto foi gerado por uma gestão e continuado pela Entendi. outra, né? E foi a primeira viagem internacional de vocês ou vocês já tinham viajado para algum A minha lugar? foi, a A minha minha foi. também. Ah, que legal, né? Primeira. E como foi a experiência de vocês? Então, quanto tempo? Que cidades vocês visitaram? Como foi a experiência de vocês lá? Foi algo muito bacana de ser vivido, né? Eu não imaginava que fosse ser tão bom, né? Superou as minhas expectativas. O pessoal é muito acolhedor. Foram muito responsáveis com a gente, né? No período que a gente esteve lá. Porque, querendo ou não, a gente estava sob, enfim, é Responsabilidade deles. responsabilidade deles, Sim. né? Então eles sempre estavam em contato com a gente, se estava tudo certo, se precisávamos de algo. E foi algo, na questão profissional, foi muito bacana, porque se fôssemos, né, de algum outro modo, talvez sozinhos, a gente não teria tido acesso a tudo o que a gente teve acesso, né? Então a gente visitou muitas vinícolas da cidade de Cadaval e outras também. Eles têm duas grandes cooperativas vinícolas. Então a gente passou vários momentos com eles, né? Então a gente pôde absorver bastante dos processos deles, né? Como que funciona para eles. A gente teve atividades, enfim, a gente visitou o campus, né? Vinhedos de associados das cooperativas. Então foi um bate-papo bem técnico, assim, né? No E campo. vocês ficaram numa base só, num lugar só, Isso. fizeram vários bate-voltas, mas assim, vocês, enfim, ficaram alojados num local apenas. Isso. É a Entendi. nossa base, vamos dizer, era a Vila do Cadaval, que é o município, o conselho, como eles chamam lá, que fez a germinação aqui com Farroupilha, né? E a maioria das nossas nosso cronograma que a gente tinha, que a gente acabou combinando lá com o pessoal lá de Cadaval, girava em torno dos empreendimentos, cooperativas ali de Cadaval e região. E em alguns outros momentos e dias a gente foi, por exemplo, Lisboa, Porto, Sintra, Évora, que são cidades um pouco mais distantes, a gente foi por nossa conta e quando a gente foi para as cidades a gente sempre procurou visitar alguma vinícola. Porque Portugal, territorialmente, ela é mais É, pequeno, né? isso. Então, assim, facilita a logística, né? E também o deslocamento, né? Por ônibus, trens, lá é fácil, Sim, né? sim. É, o país, acho que o Rio Grande do Sul é maior em área do que Portugal, sabe? Então lá é um país bem pequeno com bastante coisa para. E Cadaval Isso fica é Lisboa, né? localizado próximo a que cidade maior, assim? Lisboa. É, Lisboa. dá 40 minutos de carro de É. Lisboa. Fica ao norte de É, Lisboa, ao né? norte de Lisboa. isso. Até uma curiosidade, né? Eu tava comentando com a Mônica. Eu estive em Portugal em fevereiro de 2020, final de fevereiro, e nós passamos próximo Cadaval. Cadaval, descendo de Porto. E até eu me lembro que eu comentei com meu marido: digo, olha, tem um pessoal de Farroupilha aqui mês que vem, né? Enfim, foi só 2 anos depois, mas foram, Sim. né? E a questão da língua, né? Como ir para um lugar que fala português acaba facilitando Muito, também, né? muito. Na informação, Sim. em tudo, né? Por mais que se domine o inglês muitas vezes, né? Mas, enfim, sempre escutar português é muito confortável, né? Sim. Apesar de que nos primeiros dias, para mim, foi um pouquinho difícil de conseguir entender, né? Mas com o passar do tempo, a gente foi se acostumando com as pessoas que estariam sempre próximas da gente, né? Aí foi mais fácil, né? E nessas vivências de vocês, nessas visitas, assim, o que mais marcou para vocês e o que vocês conseguiram assim pensar que dá para que tem lá e dá para implementar aqui, assim, o que que deu para agregar no dia a dia de vocês? É, do meu ponto de vista, é a questão da extrema valorização dos produtos regionais. Sabe que isso aí, por exemplo, cada pequena região de Portugal, cada cidade tem uma denominação de origem, que seria uma região demarcada para a produção de um vinho específico, e esse vinho ele é associado a clima e solo daquela região, que eles conseguem gerar um produto diferenciado, isso num país muito pequeno, sabe? Eu acho que essa experiência dá para já ocorre aqui na Serra, aqui no Rio Grande do Sul, mas daria para ser mais explorado ainda dentro da nossa região, de cada pequeno lugar ter sua particularidade, assim conseguir valorizar o produto.
agrícola, no meu caso, que é a minha área, né? No caso do vinho. Para mim foi muito marcante essas visitas a campo, né? É algo que eu sempre gostei, né? De estar no dia a dia no campo, de estar no cultivo, de estar observando, tomando decisões, no caso da minha propriedade, do que em conjunto com a minha família, enfim, com meu pai. Mas essa questão de estar no campo, de ver o que está acontecendo e o que a gente pode fazer. Então a gente pode observar manejos, né? Conduções, os vinhedos, que é algo que eu acho que a gente não pode dizer que talvez vai pegar algo de lá e implantar 100% aqui, porque é uma questão de clima, solo, são coisas distintas, né? É semelhante ao cultivo que eles têm, que é bastante grande, de uvas moscato, que é o moscato graúdo na região deles, que eles produzem o vinho leve, né? Então, na nossa região, tem a IP das uvas moscatéis em Farroupilha. Então, são coisas que se assemelham muito e devido a isso foi a germinação, né? Mas acredito que a gente pode tirar ideias e adaptar à nossa realidade, né? Porque são semelhantes, mas ao mesmo tempo a gente não pode tirar algo 100% e querer implantar em outro lugar 100%. São contextos, né, diferentes. Isso. São questões a serem adaptadas, né? Mas a gente sempre pode colher uma ideia e transformar, modificar e adaptar e se inspirar, a nossa realidade. Né? Isso. Vezes. E a questão de tecnologias, assim, comparando, né? Claro que nem você falou, são contextos e situações diferentes, mas, assim, temos muito a buscar ou não? Estamos, de certa maneira, bem também? Eu acho que a gente está bem, assim, sim, comparativamente, sim, né? Porque eles utilizam nos vinhedos, em alguns locais, poda mecanizada e colheita mecanizada também. A poda mecanizada, para nós, é praticamente inviável, eu acredito. Nas nossas, né, condições, é... Pelo relevo. Relevo e o modo de condução dos nossos vinhedos, que é diferente, né, do que lá. Porque lá são conduzidas em espaldeiro, são aquelas parreiras mais baixinhas, né? As nossas são conduzidas em latada, que ela é por cima, daí tem essa diferença, sabe? Entendi. Que gera um manejo diferente também. E assim, no final, assim, vocês consideram positiva, vocês, assim, orientam, inspiram, falam para outras pessoas buscar essa oportunidade também? Foi, como foi, assim? Foi uma baita experiência, assim, eu acho que foi muito enriquecedor para nós, sabe, também, não só para nós, porque vai isso, apesar de nós termos ido, isso vai acabar gerando... Refletindo em outras pessoas. Em outras pessoas e no nosso município também, assim, sabe? Acho que é bem importante pro município manter esse tipo de relação com cidades irmãs, com cidades de outros países, de outras realidades, para poder absorver conhecimento, levar conhecimento para cá. E também levar coisas nossas para lá, fazer uma troca, sabe? E acho que é um projeto que... muito legal. Quando fiquei sabendo também, eu achei, nossa, que projeto legal, né? Porque, assim, eu falo, foram vocês que foram, mas reflete no conhecimento que vocês estão, né, na experiência que vocês viveram, mas passam para outras pessoas, que vocês aplicam na propriedade, que vocês trabalham ou na propriedade de vocês. Eu acho que, assim, todo mundo ganha, né? Sim, é. Tanto que agora também está se encaminhando para um pessoal de Cadaval, um grupo, uma comitiva vira a Farroupilha, sabe? E aí, com a vinda deles também se ganha, né? Sim, que tem, sim, essa troca, né? Que como eles também devem ter ganhado com a presença de vocês, né? Sempre é enriquecedor, né? Tanto no pessoal quanto no profissional. Querendo ou não, a gente agrega muito no nosso currículo profissional essa viagem, né? Enfim, como tu comentou também, nas nossas propriedades, onde a gente puder agregar, né? E esses conhecimentos estão sendo passados, né? A gente já teve a oportunidade de apresentar essa nossa viagem outras vezes também. Então, são informações a serem deixadas com todo o público, né? Sim. Agradeço a vocês e a gente vai dar continuidade, então, ao programa, falando com os outros integrantes, né, dessa comitiva que foi a Cadaval. Obrigada. Obrigado. Obrigada. Então, vamos dar continuidade, né, à nossa conversa com a Débora e com a Mônica, né, que também estiveram no grupo que foi a Cadaval. Queria que vocês se apresentassem e falassem da trajetória de vocês, da profissão de vocês. Bom, eu sou a Mônica Schneider, eu sou bacharel em turismo, mestre em turismo também, e
fomos a Portugal, né, nessa experiência fantástica, né? Superou as expectativas? Sim. E vou começar então com a Mônica. Mônica, como que você ficou sabendo desse processo? Como você se inscreveu e como que foi quando você ficou sabendo que foi selecionada? Bom, eu fiquei sabendo, foram familiares meus que me disseram, olha, né, tem vaga para turismo, te inscreve, né, tenta. Aí eu fiquei, né, meio balançada, não, vou tentar, né? E aí, enfim, né, encaminhei todos os papéis que precisava, né, toda a questão mais burocrática. E aí, nossa, quando soube que tinha sido selecionada, uma alegria enorme, né? Foi uma emoção, Poxa, assim, uma que coisa bem bom, né? bacana. E contigo, Débora, como é que foi? E queria que falasse um pouquinho da tua trajetória profissional. Bom, eu sou a Débora Fiatri, então sou formada em gastronomia. Venho atuando há uns 10 anos, um pouquinho mais, na área. Faço eventos também, enfim. E eu fiquei sabendo por uma prima da minha mãe, então por parentes também, que eu tava na praia. Estava na praia e eu fiquei sabendo, faltavam 2 dias para fechar a inscrição. E eu vim correndo. Então eu Era arrumei para tudo, ser. era para ser. Eu arrumei tudo, empacotei, vim e vamos lá, né? E aí eu fiquei sabendo, ficava atualizando, né? Atualizando ali, Atualizando, esperando. atualizando para ver se. Confiante, né? Mas naquela, atualizando para ver se saiu o nome. E saiu, e Nossa, só quando alegria, saiu, eu nem felicidade. acreditei, É assim. verdade. E um fato, né, muito, enfim, né, que acabou que tava tudo pronto Sim. e um mês antes, era um Uma mês, uma semana semana eu acho que antes da dava uma viagem. semana, 15 dias, né, algo Então, assim, assim, tudo pra pronto. gente ir, que bater o martelo, não dá pra ir. E Acho que não dava meio que mesmo, foi né? assim, É, é. faltava acho que uma semana, um Isso pouquinho aí. mais pra gente sair, né? E aí E que bom que fechamos. depois se concretizou, né? Sim, Sim, sim. maravilha. Que a pandemia também, né, deu Isso, uma um pouco, né? trégua e mesmo demorando 2 anos, claro, teve toda essa Sim. espera, mas acabou que vocês foram agora e já estava numa época mais tranquila também da pandemia, Sim. mais segura, enfim, É, deu para também fazer as coisas, não né? tinha como Sim. ir naquela época, né? Mesmo que aquilo tivesse se estendido um pouco mais, sem saber o que ia acontecer. Porque não tinha como mesmo. A nossa viagem ia sair, nós íamos ficar presos em É, Portugal, sim, a gente ia ficar alguns meses lá, porque né? os Não tinha aeroportos como. todos fecharam, né? O Não, mundo não, todo, nós não né? O íamos mundo ter como todo. retornar, né? É. Então, mas Então o bom é foi que bom. na hora certa aconteceu, né? Exato. Sim, Tudo deu acontece na tudo hora certa, certo. como tem que ser. E gastronomia, né? Que Portugal foi um país que me surpreendeu muito, né? A gente come muito bem lá, muitos Nossa, doces, muito demais. peixe, muita fartura. E assim, comparando ao restante da Europa, também é um custo menor até, né? Custo é menor, custo-benefício é excelente, porque tu come produtos diferenciados por um valor, ao meu ver, muito justo. É, um bacalhau, por exemplo, mesmo Sim. convertendo, acaba Sim. Não, que mesmo convertendo, a gente dizia, tu acaba gastando mesmo do que tu come aqui, sim, num prato que que seria bem típico nosso mais. aqui, né? Então, mesmo convertendo, fica bom o custo-benefício. E de comidas totalmente, né, que aqui seriam mirabolantes e com valor muito, muito agregado. Acaba se comendo bem em qualquer lugar, né? Em qualquer Sim, lugarzinho exato. simples assim, Sim, né? né? Às É. vezes tu vê o lugar, não dá nada, digamos, né? E nossa, tu se surpreende, né? Porque E vocês já tinham alguma experiência de viagens para outros países ou foi a primeira viagem maior para lá? sim, eu já tinha tido uma experiência na França, né? Na época que eu estava fazendo mestrado, nós participamos de um congresso lá e também fiquei em torno de 10 dias por lá, né? Mas assim, nada a comparar, né, com que Uma vivência maior, sim, né? uma vivência Uma que maior e acaba tendo realmente uma de rotina, né? conviver, né, no Isso. local, né, com as pessoas, né, da localidade, assim, mais de perto, né? E claro, a gente também entende que tem todo um contexto, né, que existe lá e um contexto que existe aqui. Mas com todas as vivências que vocês tiveram lá, dá para aplicar algumas coisas aqui, algumas coisas que vocês viram lá, como que isso acontece? Eu na gastronomia. Eu, respondendo um pouquinho a tua pergunta de antes, eu já viajei para alguns lugares da América do Sul, enfim, aqui mais próximos, e tudo a gente consegue trazer um pedacinho, né? Eu passei um ano na Austrália também, Nossa. então é um lugar que tu tem bastante, muita gente de todo mundo, né? Então, eu já gostava de comida grega, por exemplo, me apaixonei muito mais por comida grega, comida tailandesa, né? Então, tu tens muito dessa coisa de troca, né? Trabalhei lá com a área de gastronomia.
Então foi bem bacana e tudo eu consigo. Tudo tu tem como trazer um pedacinho para acabar colocando, no meu caso, no meu prato, colocar na minha harmonização, Técnica. na minha técnica, questão de serviços também. Fiz alguns eventos, fazia eventos na Austrália. Então, acho que tudo tu consegue trazer alguma coisinha. Uma coisa que acho que nos surpreendeu muito desde o primeiro dia, eles levaram a gente para um restaurantezinho minúsculo de uma senhorinha, numa vilazinha, né, que pertence a cada val ali da freguesia. E é muito simples o restaurante. Eu acho que tem 3 mesas, com É algo três lugares bem, cada um. É algo bem bem rústico, assim. simples. Gente, a comida era uma coisa Maravilhosa. absurda de boa. Eu nunca comi um bacalhau tão gostoso na minha vida. Tanto que eu passei o resto da viagem dizendo: a gente podia voltar Voltar lá, a gente lá. podia voltar. Marcou, né? Sim, Marcou. marcou. Tanto Marcou a que todos. o seu presidente, que ele chama de presidente lá, né, que seria o prefeito, ele no último dia eles levaram a gente lá para fazer então a finalização do projeto e tal. Foi bem bacana. Mas acho que uma das coisas que mais nos marcou, acho que foi esse Com restaurante mesmo. certeza, com certeza. E assim, a gastronomia, né, numa viagem, como ela é importante, como ela diz do lugar, né? Sim. Enfim, acho que é tão importante, né? Já fica como dica para o viajante, né, que está Sim. nos assistindo. Quando estiver viajando, tenta comer, faz um esforço para comer o prato, Experimenta, né? experimenta. Ah, é mais caro, daqui a pouco o McDonald's é mais barato, mas assim, essas experiências que muitas vezes a gente tem nos lugares. Elas não têm preço, né? Não, Não, não. elas ficam Certa para forma, sempre, elas ficam né? para sempre. Representam a cultura do local, né? Então não É, tem como deixar de lado, né? é. É a Acho que. cultura basicamente colocada dentro do prato. A gente vê por aqui, né? Sim. Os nossos pratos, eles têm toda a influência do nosso povo, né? Seja nosso italiano, seja nosso alemão, seja da onde for, tu tens isso dentro do prato. Então eu, claro, eu formei em gastronomia, então eu cuido muito isso. Mas é Sim. uma dica assim que eu dou sempre: cuida onde o nativo tá indo comer. É nesse lugar Ó, que presta você vai atenção comer bem. aqui. É nesse lugar que você vai comer bem. Vai comer o que eles comem, com o sabor que eles têm, Com o preço que eles com o passam. preço que eles pagam. É verdade. porque, por exemplo, né, usando um exemplo de Gramado, né, quem mora em Gramado não vai todas as noites comer um fondue, almoçar num restaurante, É isso aí. né? Então, assim, e se tem muitas comidas boas nos Claro. no No arredores, entorno. sim, Eles têm sim. uma gastronomia maravilhosa ali. Porque também tem muita dessa coisa do fora, né? Eles têm a questão do povo de fora, do italiano, do alemão, principalmente. Então, cara, tu acaba transformando tudo aquilo e colocando no prato. E vocês conseguiram que enfim, eu não conversei sobre isso com a Mônica e o Felipe e fazer turismo também, assim, visitar alguns pontos, assim, porque Portugal, Sim. apesar de territorialmente ser pequeno, tem muita coisa Muita para coisa. visitar, Tem, né? muita coisa. E quais pontos, assim, que vocês fizeram mais uma visita de Sim. turismo, assim? Nós conseguimos, então eles tinham um programa estabelecido, né, para o nosso intercâmbio, para nossos dias lá. E então, para além desse programa, né, eles nos indicaram alguns locais que seria interessante de conhecermos, né, enquanto estivéssemos por lá. Aí nós fomos para Évora, Sintra, que é a cidade dos castelos, Aquele digamos. castelo colorido, famoso da Isso, Sofla, em Sintra. o Da Palácio da Pena. Pena, fomos lá visitar. Também fomos para a região de Porto e Douro, né, que aí já mais ao norte, né? E a questão de Évora, que é uma das regiões mais antigas de Sim. Portugal, também é uma cidade murada, tem toda essa questão. Óbidos também, Óbidos. que a gente já foi também com uma questão técnica, mas também fomos com turismo para dar uma olhada, porque é também uma cidade medieval, que mantém algumas características, algumas não, a maior parte das Sim. características, né? Que tem, sei lá, 40 famílias, acho que moram É, lá, ainda alguma tem coisa pessoas assim. morando lá e, Mas nossa, é é muito bem preservado ainda, isso, né? Então. voltada para o turismo totalmente. Tu consegue subir nos muros e dar uma volta ali, é sensacional, né? Eles têm a questão histórica, cultural histórica deles muito preservada. E isso eles oferecem muito e muito bem. Sim. E, né, você comentou que morou na Austrália. Austrália, enfim, já viajou bastante também. Mas Portugal, o que me deixou muito confortável é a questão da língua, né? Tu escutar, Sim. por mais que no começo, assim, tenha aquela dificuldade, né, o sotaque, mas é confortável também para a gente estar Sim, se na sente em mesma casa, língua, né? né? Facilita bastante, né? É, e Porque você você se está num sentir país isso que também, sim. não, né, uma língua diferente já dificulta em certos momentos, né? Sim. E eles são muito de acolher, né? Pelo menos ali onde a gente
Depende um pouco, claro, como aqui também depende, mas a região ali, de onde a gente ficou, por ser bem pequena, eu acho, não sei, culturalmente eles são muito de acolher. Nossa, então, nós somos o idioma, tu já se sente em casa. E aquele acolhimento que tem ao redor, nós somos recebidos... Nossa, uma hospitalidade sem igual. Não esperávamos assim. Tanto, sim. Né? Então, ali na região de Lisboa também, eu senti bem mais essa coisa do acolhimento. Algumas regiões um pouquinho menos, mas não muita diferença. Então, acho que meio que Portugal é um destino muito procurado por isso, né? A gente se sente em casa e ainda eles têm todo o acolhimento. E assim, para quem também estiver, né, nos assistindo, vocês indicam assim, essa experiência de, de estudo e de vida, né? Que é, não é só que se aprende, né? A viver também, sim, né? Sim. A ir para um outro país, independente se for um intercâmbio, se puder também, tem quem tem condições de arcar com isso, né? Sim. O que vocês indicam? Bom, eu passei a minha vida inteira, era um sonho de infância fazer intercâmbio. Eu fiz, acabei conseguindo fazer só com 25 anos. Quando fui para a Austrália mesmo, eu indico para todo mundo. Tanto que meus primos menores, eu sempre digo, gente, vão, só vão. Sim. Porque a experiência de vida, tu cresce profissionalmente, tu cresce como pessoa, tu aprende a respeitar o outro, aprende a respeitar o diferente. E hoje em dia, você falou até da questão de dinheiro, né? Existem muitos tipos de intercâmbio, né? Você pode ir só para viajar, você pode viajar para estudar, você pode viajar para estudar e trabalhar. Então, existem vários países e várias agências hoje em dia que te proporcionam esse tipo de experiência. Tem que querer. Tem que querer, sim, exato. E assim, é algo bem diferente de você estar só como turista, exato. Né? Tu tem toda uma visão diferente do até local. Até um acesso, né? A lugares assim, que sim, um turista normal não tem. Isso, né? Isso. Locais que se você fosse como turista, você nunca iria visitar, porque, né, não é do conhecimento geral, né? Sim. Então, e tens mais tempo também, né? Sim, sim. Tu tem mais tempo pra desfrutar do local, da cultura. E tu acaba se envolvendo com as pessoas dali. E essas pessoas dali, elas acabam te levando nesses lugares. Né? Conhecendo não só o comercial, mas tu conhece aquele por trás também. Isso é muito interessante. Bem, bem bacana. Gurias, queria... Né? Nosso tempo voou. Nossa. É verdade. Eu queria agradecer a presença de vocês aqui. Queria parabenizá-los, né? Por terem... Porque sempre é um desafio, né? Sim. Sair da sua zona de conforto, né? E parabéns também por inspirar, né? E que outras pessoas que sigam o exemplo de vocês e que também a prefeitura continue, sim, né, com esse, sim, projeto, que com acho certeza. Que é muito importante. Acho muito que é um projeto mesmo. Que tem que ser dado continuidade, sim. Obrigada. Obrigada. E obrigada a todos.